Fala gamer! Nesse vídeo eu vou explicar o que são os Secondary Jobs em Octopath Traveler. Se você está jogando Octopath Traveler e já terminou o primeiro capítulo de cada um dos 8 personagens e não sabe o que fazer na sequência, então é isso que você deve fazer, pegar os Secondary Jobs. Se você está assistindo nossos gameplays, então é desse ponto em diante que nós vamos seguir. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Eu sou o Ryu Sawatari e este é o Cast 42. Os Secondary Jobs, eles são a possibilidade que você tem de cada personagem ter mais do que um job principal. Então, nós vamos atrás desses jobs e eu coloquei aí no canto direito aí da tela de vocês o tempo de cada um dos jobs, seguindo a sequência Octopath, né? Então, Ophelia, Cyrus, Tressa, Alberic, Primrose, Alfin, Therion e Hennet. O primeiro, então, é o Cleric, né? Seria o Secondary Job Cleric, que nós vamos pegar ele próximo a Steel Snow, que é onde nós faríamos aí a sequência do capítulo 2 da história da Primrose. A melhor forma de chegar a Steel Snow é saindo de Swarkey, que é a cidade aí da Hunnid. Então é de lá que nós vamos. Saímos aqui pelo norte, né? Parte aqui caminho de cima. Eu vou acelerar aqui a imagem, né? Aqui nós vamos para a esquerda, indo por baixo aqui. Tá aí novamente nós vamos por cima, norte. Quando chegarmos em East Victor, nós vamos para a direita e vamos em sentido Steel Snow. Ao chegar aqui próximo a essa caverna aqui onde tem o Emperor, não entrem nela, né? A não ser que seu nível já esteja bem alto, vamos direto para Steel Snow, que é o mais importante. Chegando aqui na cidade de Steel Snow, agora nós vamos onde está localizado a Shrine, né? A Shrine do Flamebearer. Nós vamos sair aqui pela esquerda. Vamos descer assim que passar, a hora que tiver aqui as placas indicando a direção, né? Passamos essas rochas e aqui, na verdade, é uma caverna, que é onde fica a Shrine of the Flamebearer, que é onde nós vamos encontrar o segundo job. A posição do mapa é aproximadamente essa, na verdade, essa parte aqui redondinha, abaixo de onde está a minha pena aqui no mapa. Tá ok? É exatamente nesse ponto que vocês têm que chegar. Não, aqui embaixo. O mapa não colabora muito. Mas, enfim, é nessa parte aqui. Aqui não tem monstro, tá? Então pode ficar tranquilo. E vamos lá onde está o símbolo do Cleric. Uma voz ecoa em sua cabeça. Saudações, viajante! Eu sou a Alfred, o portador da chama. Para ti, que ousadamente se aventurou neste lugar, eu concedo o conhecimento dos céus. Você desbloqueou o Secondary Job de Cleric. Beleza, aí ele vai mostrar a primeira tela que eu já havia mostrado no finalzinho do vídeo. Se você quiser, já corre pra lá. Eu vou explicar direitinho como que funciona o sistema. Vamos então agora para o nosso segundo Secondary, né? Que é o do Cyrus. Seguindo a sequência de Octopath. O do Cyrus, nós vamos pegar a classe de Scholar, né? Próxima aí a Noble Court. Aí onde está marcando aqui, ó, a minha peninha, nesse lugar aqui. Se você não chegou em Noble Court ainda, então vamos fazer o caminho mais próximo, que seria partindo aí de Atlasdan, a cidade do Cyrus, onde nós conhecemos o Cyrus, né? Nós saímos pela direita, vamos para cima, continuamos no sentido norte, né? Aqui nós vamos para a direita, né? E chegamos em Double Court. São 3 mapas, é rapidinho.
Em Noble Court, nós vamos voltar, né? Vamos sair. É importante entrar na cidade para marcar a cidade para habilitar a viagem rápida, tá, pessoal? Aqui nós vamos continuar a história do Therion, então é importante ter essa cidade marcada. Vamos aqui para o oeste. De esquerda, né? Passando aqui essa tenda, nós vamos para baixo. Pegando aqui por esse morrinho, passa esse NPC. Aqui tem um caminho, lá em cima tem um baú, vamos pegar agora. E aqui chegamos ao Shrine of the Sage, né? O que seria o Templo do Sábio. Que fica exatamente no lugarzinho que eu havia mostrado aí para vocês no comecinho. É, o mapa aqui não dá muito zoom, não adianta. Vamos lá direto para o símbolo do Scholar. Examine. Uma voz ecoa em sua cabeça. Saudações, viajante! Eu sou Alephan, o rei dos estudiosos. Para ti, que ousadamente se aventurou neste lugar, eu concedo o conhecimento dos céus. Você desbloqueou o secondary job de Scholar. Erudito, né? Pessoal, já dá pra dar um like, compartilha o vídeo com todo mundo. Se não está inscrito no canal, inscreva-se no canal e ative as notificações para novos vídeos e assista o vídeo até o final. Eu estou colocando a opção de você pular o vídeo, mas poxa, assiste tudo que ajuda bastante o canal. Então o nosso terceiro secondary job vai ser Octo, né? Então nós temos aí a Tressa, que é um dos mais distantes, tá ok, pessoal? Nós vamos ter que chegar pra cá. É, em Stoneguard. De Stoneguard nós vamos ter que subir até a parte onde tem essa caverninha aqui, ó. Onde eu tô marcando aqui com a pena no mapa. O melhor jeito de chegar em Stoneguard é saindo de Cobblestone, que é a cidade lá do Albrecht. Então vamos pegar a classe de Merchant. Saímos aqui ao sul pela direita. Continuamos o caminho aqui, vamos por cima na direita, saída por cima na direita. Descemos, vamos para a esquerda, cuidado, aqui tem que ser pela esquerda, tá? Aí vamos para a direita aqui, reto, não sobe não, continua aqui. Chegamos em Stonga. Marcamos Stoneguard, porque aqui também existem capítulos que nós vamos precisar fazer, né? Que será aí, no caso, o capítulo 2 da Hunnit. Muito bem. Agora nós vamos voltar para aquela parte de bifurcação e vamos seguir até o local onde está aí o secundário job, né? De mercante. Vamos aqui pela esquerda. A gente sobe aqui na... encruzilhada, né? Vamos tudo para o norte, aqui a gente vai para a direita, sobe aqui, vamos para a esquerda. Beleza. Cá. Opa, tem um baúzinho aqui, deixa eu pegar esse baú. Beleza. Ela tá aqui escondidinha, ó. Tá aqui, ó. Shrine of the Trader, Templo do Comerciante, né? Saudações, viajante! Eu sou o Bifrogan, o comerciante. Para ti, que ousadamente se aventurou neste lugar, eu concedo o conhecimento dos céus.
Você desbloqueou a secundária job de mercante. Muito bem. Agora vamos seguir então para o do Albrecht, que nós podíamos ter pego antes, mas como eu estou seguindo a sequência de Octopath, então a gente foi direto para Tressa. É, vamos voltar para Stoneguard. E aqui no caminho reto, ó, nós chegamos bem aqui, ao invés de subir onde nós fomos para pegar o caminho, esse secundário de mercante, nós vamos pegar o de Warrior. Então aqui de Stoneguard, vamos para o norte, para o sul, né? E daí seguimos aqui para a esquerda, esquerda, esquerda todo o caminho. E tá aqui, ó, é um dos mais pertos, Shrine of the Thunderblade. A gente segue reto, vamos lá pegar. É o mesmo esquema todos eles, tá, pessoal? Saudações, Traveler! Eu sou Brent, The Thunderblade. Para ti, que ousadamente se aventurou neste lugar, eu concedo o conhecimento dos céus. Você desbloqueou o segundo secundário job de War. Gente, eu não sei se eu vou conseguir fazer voz pra 8, cara. É muita coisa. Bom, pegamos então aqui o do Thunderblade. Então vamos pegar o da Primrose, de Dancer, né? Então a gente... Olha, daria pra pegar tanto por Cobblestone como por Sunshade. Eu acho que Sunshade é mais perto, tá? Não sei, é a impressão que eu tenho. Posso estar errado, mas sei lá. Então eu vou por Sunshade mesmo. Poderia ser por Cobblestone, porque o local é aqui, ó. É bem nessa areazinha aqui, ó. Vocês estão vendo o círculo aqui, né? Aqui o mouse, o cursor aqui não ajuda muito, né? Não é mouse, o cursor aqui não ajuda muito. Bom, vamos lá então pra Sunshade. Cidade da Primrose. Bom, a gente sai aqui pelo sul, vamos para a direita, já vamos para baixo, para a esquerda, pegar aqui esse pãozinho e já desce aqui. Também são três mapinhas aí que já passam. Aqui toma cuidado para não perder o caminho. Ai, ai, chegamos no templo da Senhora da Graça, da Senhora Graciosa, né? Shrine of the Lady of Grace. Bloqueou o secundário job de Dancer. Ai, ai. Bom, o que eu não faço por vocês? Vamos lá, então. Vamos para o Alphen, né? O Apothecary, que é o mais longe de todos eles. Nós vamos ter que estar aqui em Saintsbridge, que seria a cidade mais próxima. Porém, para chegar a Saintsbridge, é um caminho longo. Então vamos lá para Clearbrook, cidade do Alphen. E vamos sair aqui pela esquerda. West, né? Vamos para baixo. Para baixo, direita. Direita, direita. Para baixo, direita, esquerda. Esquerda, esquerda. Esquerda para baixo, direita, esquerda, esquerda, direita, baixo. Chegamos em Saintsbridge. Bom, aqui nós vamos sair, porque o templo tá aqui, ó. O shrine tá aqui, ó. Bem pertinho de Saintsbridge.
Bom, Vicente Bicho é bem facinho, porque é praticamente todo o caminho à direita aqui. Vem pra cá, ó, reto. Chegamos. Shrine of the Healer. Shrine do, sei lá, Cirandeiro. Coisa dos demais. Saudações, viajante! Eu sou o Doutor, o Caridoso. Para ti, que ousadamente se aventurou neste lugar, eu concedo o conhecimento dos céus. Você desbloqueou o secundário job de apotecário. Faltam quantos? Faltam dois, tá? Bom, segundo, próximo é o Chief, né? Ladrão. Então vamos pra Boulderfall. Como é que é o nome da cidade aqui? Carrycrest seria a cidade mais próxima, né? Mas pra chegar lá, o melhor caminho seria ir pro Boulderfall. O templo tá bem aqui, ó. Então ele tá bem pertinho aqui. Então vamos de Boulderfall. Pegar o secundário job de Chief. Vamos para baixo, pegamos a ponte aqui à esquerda. Daí vamos para baixo. Esquerda, baixo, esquerda. Vamos para cima aqui. Que chegamos em Carrycrest. De Carrycrest é bem facinho chegar lá no Shrine. É só descer aqui e já vamos estar aqui no Shrine. Antes mesmo lá da... Só descer. Desce aqui, vem pra esquerda, esquerda. Esquerda, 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 esquerda. Desce aqui, direita. E chegamos. The Shrine of the Prince of Chiefs, o príncipe dos ladrões. Eu não sei mais com que voz eu vou fazer, mas tudo bem, vamos lá. Saudações, viajante. Eu sou Aibel, príncipe dos ladrões. Para ti, que ousadamente se aventurou neste lugar, eu concedo o conhecimento dos céus. Você desbloqueou o secundário job do Chief. Ai, ai, vamos lá. Último, hein? Vamos agora, então, pra... Olha só pra onde nós temos que ir. Na verdade, não é, né? Na verdade, nós vamos ter que ir... aqui, Swark. Swark é o caminho mais próximo. Mas nós vamos ter que ir aqui pra Victor's Hollow. Porque tá bem aqui. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, porque esse mapa... não ajuda muito, mas tá aqui no começo, aqui em cima, ó, aqui, ó, bem aqui, né? Melhor caminho, então, eu acho que o mais próximo é vindo aqui por Swark, né, que é a cidade da nossa querida Hunnit. Então, bora lá. Vem aqui para o norte. Quase o mesmo caminho anterior, né? Nós vamos aqui para a esquerda. Desce aqui à esquerda. Vamos aqui por cima. Vamos continuar reto, ao invés de ir para o Snow. Vamos por baixo aqui. Esquerda. Ah, chegamos. Victor's Hollow.
Muito bem. Vamos aqui, a gente vai fazer o segundo capítulo do Alberic, né? Então vamos agora aqui nesse círculo que é onde está a Shrine. A Shrine da Caçadora. Ixi, e agora? Bom, vamos lá. Aqui pra direita. Aqui pra direita. Para dentro aqui. Chegamos aqui, ó. Shrine of the Huntress. Templo da Caçadora, né? Ai. Aqui, como é o último, nós temos aqui um Orb of Life, né, para ressuscitar. Esse é o Large, que ressuscita com mais energia. Saudações, viajante! Eu sou Drefend, a caçadora. Para ti, que ousadamente se aventurou neste lugar, eu concedo o conhecimento dos céus. Você desbloqueou o segundo dia. O segundo job, o secundário job de Hunter. Bom, pessoal, deixa eu explicar, então. Pegamos os 8. Deixa eu explicar como é que funciona aí esse esquema, né? Enfiamos aqui todos aqui. Nós vamos entrar, então, no menu. Daí no menu vocês viram que apareceu aqui jobs. Então, como que funciona? Aqui ele tá falando, ó, que os jobs eles vão possibilitar novas estratégias, você vai poder trocar de arma, usar as habilidades de outras classes. Enfim, não é um second job, né? Porque second job iria representar uma evolução do primário, né? Então por isso que a gente fala que é um job secundário. É uma classe secundária e não uma segunda classe, tá bom? Bom, então deixa eu explicar. Eu clico aqui no job, vai aparecer o personagem. O meu personagem principal aqui é o Cyrus. E eu posso colocar o Cyrus, além dele ser um escolar, ele pode ser um cleric, um merchant, um warrior. Ele pode ser um dancer, um boticário, um ladrão. E pode ser aí também um caçador, né? E fica legal que muda aí os sprites. Mesma coisa a Ophelia. Ela é uma clériga, uma eclesiástica. E ela pode ter todas as demais classes, né? Então, por exemplo, eu posso ter na mesma party a Ophelia como eclesiástica. E posso colocar o Cyrus também como eclesiástico. Aqui no caso eu vou colocar ele como mercante, que eu vi que deu mais status aqui e tal. E aí eu chego aqui no Alberic e eu posso colocar ele com outra classe. Mas daí eu vejo aqui, cadê? Mercante. E eu achei que ia ficar mais interessante colocar o Alberic como mercante. Preciso desativar do Cyrus para daí mudar do Alberic? Não, não preciso. Eu posso simplesmente selecionar aqui e ele vai perguntar se eu quero desequipar do Cyrus e equipar direto aí no Alberic. E daí o Alberic fica com um mercante e eu posso repetir isso à vontade. Cada personagem só pode ter duas classes, sendo que a classe secundária que eu estiver usando com um personagem, ela, teoricamente, bloqueia para o outro personagem, para evitar que eu faça uma party cheia de escolares, né? Ou cheia de warriors, ou seja lá o que for. Tá ok? E a mecânica é isso daí. Quando eu equipo uma nova classe, eu ganho as habilidades passivas, as armas e tudo mais. No nosso próximo vídeo, eu vou explicar qual a melhor party, na minha opinião, e qual a melhor secondary job para cada um dos integrantes de cada uma das pares. Tá ok, pessoal? Bom, eu acho que... Deixa eu ver, acho que eu já falei tudo que eu tinha que ter falado, né? Sim, o que que acontece se nós voltarmos aqui para o personagem, para o lugar e falarmos, né? Aí ele vai dizer o que eu tenho para falar para vocês. Você retornou, viajante, mas eu não tenho mais nada a te ensinar. Pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixem aí os comentários, não esquece de curtir e de compartilhar. E vejo vocês no nosso próximo vídeo. De coração,
Valeu!